Na tribuna livre realizada durante a sessão ordinária de terça-feira, 11 de outubro, foi discutida a importância do Outubro Rosa. Para falar sobre o tema, a vereadora Edna Sampaio, do PT, convidou a presidente da MT-MAMA, Josifaire Carvalho, que falou também sobre o trabalho da instituição. A MT Mama é uma instituição não governamental que tem prestado serviços muito relevantes para as mulheres no estado do Mato Grosso. Além de ter dado visibilidade ao problema do câncer de mama, que é uma coisa muito importante, também acolhe e apoia as mulheres que foram vítimas dessa doença terrível, que muitas vezes causa mutilação, baixa autoestima, baixa reinserção das mulheres na vida pública, na vida social, na empregabilidade. Então, os serviços que a MT Mama faz aqui no Mato Grosso é de uma inestimável importância, né? Então, nesse mês de Outubro Rosa, ninguém melhor do que uma representação da MT Mama para falar para nós sobre a importância de a gente colocar a questão do câncer de mama como prioridade nas políticas públicas. Porque a gente sempre fala, ah, mas colocamos balões rosa nas instituições, né? Falamos a importância da prevenção, falamos do exame de toque e tal, mas quando as mulheres precisam de atendimento nas unidades de saúde, precisam de uma cirurgia ou qualquer coisa desse tipo, não encontram. E às vezes é a falta de atendimento que leva à morte das mulheres, muitas vezes, porque é uma doença que precisa ser diagnosticada precocemente e. Quanto mais precoce for o tratamento, mais chances essas mulheres têm. Então, por isso, a gente convidou a Josi para estar aqui conosco, falando sobre o trabalho que irrelevante da MT Mama. Passei para eles a importância, né? Porque eles são importantes para levar esse trabalho e conquistar para a gente, para nós que sabemos da quantidade de mulheres hoje que sofrem dessa fatalidade. Para eles, é que eles podem, né? Para a política pública, eles podem trabalhar em cima da política pública, em cima de mais médicos, em cima de exames mais rápidos. O que que acontece quando tem o diagnóstico precoce de um câncer de mama? É 95% de cura. Mas se essa mulher não for atendida rápido, o câncer ele é muito rápido. Ele evolui rapidamente. Então você descobre. Você faz o toque em casa, que é o que a gente está sempre frisando para essas mulheres. Você se cuida. Você descobriu algo diferente no seu corpo e você procura um médico. Esse médico vai te pedir exames. Ele vai te pedir mamografia. Ele vai te pedir, se necessário, após a mamografia, ele vai te pedir outros tipos de exames mais sérios, mais caros e mais difíceis. E o que acontece? Essa mulher não tem condições de fazer esses exames. E o SUS demora um tempo gigantesco. Quando se tem o diagnóstico, quando já passou por todos os exames, é rápido o tratamento. Porque na lei tem 60 dias para começar o tratamento. Mas até se conseguir todos esses exames para o diagnóstico, essa é a nossa maior dificuldade. Então, o que a MT Mama faz? Com o carinho dessas pessoas, como nossa vereadora Edna aqui, com o carinho deles, a gente vai buscar essa parceria, buscar essa ajuda, buscar fazer com que o SUS trate mais rápido essas pacientes. E a MT Mama, ela depende desses parceiros para fazer esse acompanhamento dessas mulheres e homens também com essa doença? Com certeza. Dependemos por quê? Porque a MT Mama é só uma associação de apoio. O que a gente pode fazer é dar apoio, é dar o carinho, é fazer com que essas meninas tenham uma passagem pela doença com mais facilidade, com mais harmonia. É isso que a MT Mama faz. Nós, infelizmente, nós não conseguimos o cuidado médico. Nós conseguimos o cuidado psicoterapêutico, que é de suma importância para que elas tenham também a cura mais rápido. É de suma importância. E a família também adoece junto. E a MT Mama busca trazer essa família também para um aconchego, para saber que ela tem uma sobrevida boa depois que ela fizer todo o tratamento, que ela está sendo cuidada. Então é por isso que nós estamos aqui. Por isso que a MT Mama existe. Para este carinho, para esse acolhimento.